Boa noite para quem nos assiste ao vivo, bom dia, boa tarde, boa noite para quem nos assiste ou nos ouve em outro horário. Para quem não me conhece, eu sou Eduardo Antunes, fundador e diretor do Sistema Pet, uma plataforma completa para gestão e divulgação de criadores de cães, gatos, coelhos, cavalos, enfim, tudo a gente está gerenciando ali e divulgando. Lembrando que a live de hoje vai estar também disponível no formato podcast, então basta aí procurar no Spotify, Deezer ou no seu player de música favorito por Sistema Pet. Se você está chegando aqui agora pela primeira vez, se inscreva aí no canal e não perca nenhum conteúdo sobre cinofilia de verdade. Se você já é inscrito, clique em Seja Membro e nos apoie a continuar aí promovendo mais e mais conteúdo de qualidade. Vamos voltar a falar do Mundial, seguindo aqui nosso compromisso, né, que eu e o Sávio temos com vocês aí toda a primeira terça-feira. A gente vai falar sobre o nosso querido Mundial. E hoje a gente vai falar sobre aspectos logísticos e mais dicas aí, mais novidades aí, o que rolou esse mês, desse mês da última live para cá. E para o nosso bate-papo de hoje aí, estão de volta aí alguns nossos ilustres e grandes amigos cinéfilos aí, o André Stamford, do Canil Mirakita, e do Oscar Plentes, do Boa Barba, além do nosso co-host Sávio. Então vou começar com o Sávio aí. Boa noite, Sávio, lá está contigo. E aí, gente, boa noite. Eu aqui de novo. Para quem está cansado da minha presença, paciência. E quem está, assim como eu, entusiasmado, ansioso para o Mundial, acho que esse bate-papo a gente vai aquecendo e bolando os planos, ajustando os planos para ter a melhor resultado possível, aproveitar o evento da melhor forma possível, que eu acho que esse é o objetivo. Né? E eu estava pensando e conversando com o pessoal da CBKC, né? Eu acho que é o seguinte: quando a NASA, por exemplo, faz um sistema, eles trazem, convidam, pelo menos a gente vê isso em filme, né? Eles convidam os hackers para invadir o sistema para ver onde o sistema está falho. Então, eu acho que esse é o objetivo dessas conversas, esses bate-papos, trazendo o mundial, onde a gente vai estreitando os pensamentos e prevendo os possíveis problemas que a gente possa ter, se antecipando, seja problemas que possam aparecer para nós ou por conta da organização do evento. Então, esse brainstorm aqui, ele é absolutamente necessário. É isso. Boa noite, Oscar. Seja bem-vindo. Boa noite. Entusiasmado aqui, como sábio, de falar sobre o Mundial e todo o sistema que nós estamos fazendo para ter uma boa apresentação dos cães. E isso acontece muito no, em todo o mundo, né? Os locais, mesmo um país grande como o nosso, levam vantagem. E a gente tem que aproveitar essas oportunidades. Em todas as mundiais, sempre quem tem uma vantagem é o pessoal que é da casa. Pelo menos a logística é menor. E então, é isso que nós vamos assim compartilhar um pouco essa experiência. Eu já vi o Sávio falando e concordo muitas coisas com ele. E nós devemos aí entrar nessas questões práticas, né? Eu vi aqui é um estresse, né? Necessário. Então nós temos que botar esse sistema em estresse para ver se funciona. Mas seriam essas palavras e boa noite aí para o André e para todo o pessoal que está nos assistindo. Boa noite, André. Boa noite, pessoal. Tudo jóia? Eu estou aqui para falar, logicamente, desse trabalho que a gente vai ter aqui de ir para Mundial. Todo mundo aqui muito animado. Eu fico em Recife, em Pernambuco. E a gente está tentando viabilizar o maior número de para participar da Mundial, que obviamente é um evento que todo mundo quer participar, né? Como disse o Oscar aí. Então a gente está aí nessa luta, com o apoio do Canil de Pernambuco, como sempre, Alexandre, está nos apoiando aí nessa empreitada e estamos juntos aí. Vamos lá. Muito bem.
Muito bem. Então, assim, desde a última live que a gente fez aí até hoje, aí o Sávio fez um podcast aí que eu acho que a maioria assistiu, com um chefe lá, né? Então, Sávio, passa pra gente aí com um pouquinho aí das novidades, o que já teve de lá para cá. Então, gente, o que eu percebo é o seguinte, o Mundial é absolutamente complexo, né? São milhões de detalhes, assim, né? De empresas diferentes, pessoas diferentes, e óbvio que o Fábio ele não concentra todo o conhecimento nas mãos dele. É absolutamente, humanamente impossível. Mas, claro, não tem nenhuma pergunta que o Fábio receba que ele não tenha uma resposta. Nem que seja uma resposta do tipo, olha, esse assunto, quem vai resolver é fulano, quem vai dizer é fulano. Eu não tenho esse dado aqui agora, mas eu sei para onde foi direcionado esse tema. Né? Então, tem muita coisa acontecendo. O nosso podcast foi maravilhoso. Quem assistiu, né, gostou muito. E quem não assistiu, tem oportunidade lá no nosso canal, no Sinofilia Digital, no YouTube. Está lá salvo o podcast com o Fábio. O Fábio contou a história dele desde garoto. Foi magnífico. E no próximo dia 13, terça-feira que vem, a gente tem um podcast de novo, agora com Luiz Eduardo Matos Mendes, que é o superintendente do Mundial. E aí, desculpa até, Fábio, dizer isso aqui, mas é o cara que sabe tudo, obviamente, ele está ali lidando diretamente com isso. E a gente vai trazer novidades ao vivo ali, e o Eduardo, do Sistema Pet, que é um grande parceiro nosso, não vai fazer a live nesse dia para prestigiar o nosso evento. A gente tem feito assim esse sistema de parceria, porque, obviamente, a gente quer construir conhecimento para todos os sinófilos, então não tem por que a gente competir com um produto igual, né? Mas é isso, gente. E para finalizar essa introdução que eu tenho para dizer, muita gente fica, eu quero saber os horários, né? E o Fábio falou de uma maneira en passant ali, poderia ter sido mais direto, né? Mas ele não deixou de dizer, mas as pessoas não captaram muito isso. Gente, tem informação que não existe hoje, ou seja, é uma construção para que lá na frente a gente tenha as possibilidades possíveis. Por exemplo, horário. Né? Todo mundo quer horário para saber se o handler vai dar prioridade, se não vai dar prioridade. Não tem como fazer horário se a gente não sabe quantos cães vão estar inscritos, quantas raças vão ser julgadas naquele dia. Então, infelizmente, óbvio, eu também quero horário, estou ávido pelo horário, quero saber se os horários de algumas raças do meu grupo de amigos e handlers vão bater ou não, onde eu posso ajudar, onde eu posso ser ajudado, mas isso vai depender ainda de uma construção de alguns fatores que ainda tem por vir, por exemplo, o número de cães inscritos. Então, calma, gente, muita ansiedade, eu entendo, eu também estou assim, o Oscar, o André, o Eduardo, mas acho que a gente tem que, como o Oscar falou aqui, a gente tem que buscar um entendimento construtivo e não adianta mais ficar só reclamando. Eu entendo que reclamar faz parte, desabafo, etc. Mas essa live aqui é para trazer um efeito prático para quem está efetivamente querendo construir um plano de participação no World Dog Show. Muito bem. Então vamos para a parte prática. Isso aí. Oscar, como é que os gaúchos vão subir? Vão de ônibus, vão de trem, vão de avião, vão de navio? Como é que os gaúchos estão se organizando ou está cada um por si? Não tenho pelo menos assim, do meu conhecimento, não tenho um plano fechado. Os handlers, eu acho que estão conversando um pouco com eles, entre eles, né? Mas está cada um por si, Deus por todos. Né? Então, o próprio Sérgio perguntava antes quantos cães eu escrevi. A tática num Mundial, e não só no Mundial, numa exposição grande. Ou tu vem lá com o primeiro do ranking, tipo acontece nos Estados Unidos, que o primeiro do ranking no ano passado tem meio best in show na Westminster garantido, tá? Mas tu tem que tirar primeiro o primeiro do ranking.
para depois conseguir estar com o teu cachorro lá em cima. Se tu não está nessa condição, tá, tu, é melhor tu entrar com todo o teu time e reservas e sub-23 e todos os cães que tu puder levar. Que assim, isso eu aprendi muitos anos atrás com uma grande criadora argentina, e eu hospedado lá na casa da Titia, e perguntava, mas tu escreve tantos cães? Sim, eu sempre tenho que trazer uma copinha para casa, tá? A copinha que eu uso, o pessoal aí do Uruguai e da Argentina, é as taças, né? Então eu sempre tenho que trazer a minha tacinha para casa, e é assim que se faz, tá? Eu aprendi isso acompanhando a exposição. Quem quer levar as copinhas em exposição grande, é bom levar o maior número de cães que puder. Eu vou levar 50. Né? Tivemos trabalhando toda essa semana passada, assim, para tentar fazer um esquema grande, porque, né, o pessoal estava brincando ali comigo, quantos títulos? Eu tenho 32 títulos de mundial, mas é assim que se faz. Né? O Sávio contava ali do pessoal aí na Europa, e por isso que eu falava da vantagem de ser local, né? Eu não tenho condições de levar 20 cães para a Europa. Mas já fiz isso para a Argentina lá em 2005. Né? E é assim que tu vai conseguir que algum resultado apareça. Né? Porque tu vai ganhar no filhote, que é o promissor, que é uma expectativa da raça. Tu vai poder ganhar alguns no jovem, vai poder ganhar alguns títulos na classe adulta, já é muito difícil, porque tu tem a aberta, tu tem a intermediária, intermediária, aberta, campeã, grande campeã, tu já começa ali que tu tem quatro classes e todas fortes, né? E são erros assim que a gente comete, tá? Por exemplo, um cão que eu poderia ter inscrito, que depois chegou a ser o quarto melhor cão do Brasil, quando ele era adulto, eu inscrevi ele na classe intermediária. E ele tinha 17 meses, tá? Porque eu estava achando que eu podia ganhar o título mundial. Quando chegamos lá no México, tinha os cães que vieram dos Estados Unidos, e aí um cachorro de 17 meses para competir contra um cachorro de 3 anos, ele é muito difícil, né? Um cachorro de 3 anos é um cachorro, e não é, é um cachorro também que se apresentava desde os 15 meses, ou desde pequeno, é um cão com muita experiência e com muita qualidade, né? Então, tu querer que um cão jovem bata um cão desses é pretensão. Né? Ousado, né? O plano é ousado. É muita plano... pretensão. Tá? Tu não deve fazer isso. Então, ele devia ter sido... Eu devia ter ficado super satisfeito de ter levado o Buster e na classe jovem e ter ganho a jovem. Teria ganho, tranquilamente. Mas os cachorros vão como? Esses cachorros vão como? Vão de ônibus? Sim, vão de ônibus. Né? Porque daqui é... Mas eu levei assim, só para ter uma ideia, eu tinha de comemorar ali o Américas e Caribe de volta ao Brasil, eu levei daqui para Fortaleza 20 cães. Então, e ainda vocês se lembram, foi aquele caos no meio da greve. Né? Muita gente não conseguiu nem sair, né? Uhum. Mas até porque não levei numa van, estava levando num ônibus e os ônibus passaram, né? pelos piquetes aí da greve. Mas vai num ônibus, um ônibus fretado só para os meus cães, porque até estava pedindo para a gente levar junto, mas é melhor. Porque uma das coisas importantes aqui, que é o estresse, é essa chegada lá no, em São Paulo. Tá? Tem que ser muito bem cronometrado isso, principalmente, mesmo os renders, né?
vão levar 10 cães numa van ou 15 cães numa van. Como vão chegar antes? Vão fazer o que com os cães? Vão ficar rodando São Paulo até que abra o... Isso é uma coisa muito importante, né, Eduardo? Muito importante. E o Sávio tem acompanhado isso. Tinha de abrir antes, nem que seja só o estádio que vai ser os acampamentos. Se os outros não estão prontos, que fiquem fechados, que fiquem trabalhando lá. Tá? Mas a parte dos acampamentos tinha de abrir de manhã para poder espalhar essa chegada dos cães na exposição. Mas pelo que a gente soube, até o momento não vai, assim, já está confirmado, não vai. Então, até foi uma coisa que o Sábio falou, provavelmente é melhor tentar planejar para chegar mais tarde do que mais cedo, evitar até chegar mais cedo exatamente para não acontecer isso aí, né, o cara chegar lá, tá, e agora, o que eu vou fazer? Vou para o shopping com os cachorros, já que agora em São Paulo tudo é pet friendly, né? Eu vou chegar com 50 cachorros no shopping, não vai rolar. Então, isso não tem nenhum posto de gasolina, vou começar a descer com os cães, não tem, não é só eu com 50, é quem tiver 20 ou 15, né, dentro de uma van, não tem o que ficar fazendo com os cães, eles têm que ir para um lugar determinado. Então, eu acho que esse é o ponto mais... Tem que cronometrar aí para poder chegar... Eu acho que esse é o ponto mais angustiante para todo expositor. Esse é o ponto de... É que eu falei para vocês aqui antes da gente entrar online, que a gente estava no aquecimento, né? Cara, se eu tivesse que fazer um pedido, né, seria abrir esse pavilhão mais cedo. Eu acho que isso é um sentimento coletivo, né? Mas o Fábio já explicou, a CBKC já explicou que existe uma questão contratual muito forte, né? E existe uma circulação de eventos muito grande no Expo Center Norte. Então, assim, tempo ali é dinheiro e é muito dinheiro. Então, por exemplo, esses 4 horas da tarde já é uma coisa negociada, que era mais tarde, ia ser mais tarde ainda. Né? Então, isso tem, já foi sabe, uma coisa... Tem que dar banho nesses cães. Um cão que viajou, mesmo que tenha saído banhado, tá? Como vai ter tempo útil para dar banho no dia de manhã? Tu não tem as pessoas vão estar cansadas da viagem. Vão ter que trabalhar a noite inteira e no outro dia de manhã tá com 1.000 cães prontos. Como vai fazer? Eu sem sombra de dúvida. Para mim, esse é o maior gargalo em termos de desconforto, porque a estrela do campeonato são os cães. São os cães. Eles têm que fazer todo essa saída de casa até a chegada ao pavilhão da maneira mais confortável possível para eles. Né? Eles precisam estar bem para competir no dia seguinte. E a gente está em dezembro, quer dizer, a gente vai estar em dezembro. Né? 3 horas da tarde vai ser um calor absurdo em São Paulo. Tomara que não, mas a gente tem que trabalhar. Quando eu falo isso, eu não estou agorando, não. Eu sempre tento trazer para um planejamento um cenário mais realista, menos otimista, para que a gente consiga se preparar e ter um bom resultado. Então, conjecturando aqui as possibilidades que a gente vai ter, a gente tentou conversar via comissão de criadores. Eu sou da comissão de criadores da CBKC. A gente teve uma reunião com o Fábio e a gente quase que gastou o tempo todo da reunião. Uma das pessoas que também foi muito enfática assim, nessa questão da necessidade de abrir antes da 4 da tarde foi a Zuca, que é representante da Comissão de Criadores aí do Rio Grande do Sul. E a gente brigou, né, brigou no bom sentido, com muito esforço para que esse pavilhão fosse aberto mais cedo, e, a princípio, o retorno que a gente teve é que não vai ser possível mesmo. Então, assim, eu me dou por convencido que essa estratégia de tentar brigar com a CBKC para abrir o pavilhão mais cedo
Não vai rolar, né? Não vai rolar. Então é mais fácil. Não que a gente precise desistir, eu acho que a gente pode continuar lutando por isso até o final, né? Mas. E como que a gente vai lutar isso? Isso envolve custo e dinheiro. Se o BKC, por exemplo, tiver um número acima do esperado de cães inscritos, a gente pode chegar a CBKC, olha só, em tese aí tem dinheiro sobrando, vamos abrir esse pavilhão mais cedo, vamos negociar, nem que seja uma hora, duas horas mais cedo, qualquer coisa é bem-vinda, né? Mas vamos lá, vamos trazer para a parte prática, né? Nós, da comissão de criadores, nós sugerimos que a CBKC monte uma estrutura de uma tenda, de um circo, com pé direito alto, para que uma van entre de baixo e a gente consiga esperar, por exemplo, no estacionamento, esse pavilhão abrir debaixo de uma tenda com carro, nem que seja para a gente tirar os cachorros ali minimamente, etc. Existe a preocupação real do transporte desses cães, muitos carros chegando de todas as partes, é ar-condicionado que pode dar pane. A gente lembra do Mundial do Rio de Janeiro, a gente teve 2004, a gente teve alguns incidentes de cães que vieram a falecer por conta de calor e etc. Então, isso é uma preocupação real nossa, da Comissão de Criadores, minha como participante, expositor. Então, o que eu acho que a gente tem que tentar é minimizar os efeitos disso. Mas, sem sombra de dúvida, gente, eu acho, né? Você que vem do Nordeste, você que vem do Rio Grande do Sul, que tenha que fazer uma pausa em algum lugar, que faça uma pausa mais perto de São Paulo e, de repente, opte por fazer esse último trecho de viagem dentro de um horário que você não chegue absolutamente no horário de gargalo, que eu acredito que seja a própria 4 horas da tarde, né? 4 horas da tarde, em tese, vão ter os carros que chegaram 3, 3:30 e por aí vai. Eu acho arriscado, perigoso. E lembrando, né, a responsabilidade é nossa, os nossos cães, primeiramente, né? A CBKC não vai se responsabilizar. Eu sou advogado, acho que o Oscar também, né, Oscar? E a CBKC não vai se responsabilizar por um cachorro que morreu na estrada, digamos assim. Eu acho que nem é esse caminho agora, questão de responsabilidade, questão de bom senso também, né? Então, cada um é responsável pelo time que tem ali e pelo zelo. Então, isso realmente me preocupa. Eu acho que... Fábio, eu queria comentar contigo assim. Pode ir lá, vai lá, Oscar. Não, é que, claro, eu sei que tu enfatiza muito os cães, tá? Eu, ao mesmo tempo, sou preocupado com as pessoas, tá? Porque as pessoas ficam estressadas e estressam os cães, né? E começa a ficar um pandemônio, tá? Então, nós temos de deixar isso, por isso estava falando assim, é um teste de estresse, tá? Que o sistema bancário faz lá quando muda alguma coisa para ver se dá certo. Há pouco eu estava me estressando aqui com um cartão de crédito, que eu comprei acampamento, devolvi, ainda está no meu cartão de crédito, já consegui cancelar uma compra que eu fiz no desespero, tá? Porque aquele sistema não estava funcionando perfeitamente. E há pouco antes da nossa reunião aqui, da nossa live, eu estava me estressando com o cartão de crédito, porque ainda aparece lá o débito, pago ou não pago, e a data de pagamento era hoje. Então, isso são coisas que acontecem no dia a dia da gente. Então, a gente tem que cuidar para... Eu já devia ter olhado meu cartão de crédito antes de ter visto o que estava lá. Esse é cartão auxiliar da minha esposa, aí bom, então tá. Mas, assim é que... Estou dando um exemplo concreto, do que as pessoas não podem estar estressadas, tá? Então, e vai criar um estresse absoluto com esse tempo tão curto, ou as pessoas vão ter que trabalhar a noite inteira, aí estão cansadas no dia seguinte, na beira da pista vai ter desentendimentos. Não vamos conseguir, ficou muito curto. Mas um outro aspecto que eu queria colocar, que eu também vi tu falando, sabe, é da questão dos dois CACs para os cães que estão vindo do exterior, tá, para poder ficar campeão brasileiro. Eu sei que
é ruim fazer uma reivindicação aqui em nome dos outros e para a CBKC ao vivo, tá? Mas eu já vi tu falando isso e continua ainda previsto os dois CACs. É muito difícil alguém conseguir esse título de campeão brasileiro. Para mim, tinha de ser um CAC só, tá? Porque nós só vamos ter duas exposições. Assim, duas entradas de pista de cada cão, a disputa do CAC duas vezes. Mas dentro daquilo que eu falava um pouquinho antes, né? Nós temos, vamos ter o CAC, vamos tirar o CAC, talvez não para ser o campeão adulto tem que tirar o CACIB, mas o CAC já é muito difícil, tá? Porque o cachorro vai enfrentar cães, tá, aqui menos cães na classe aberta. Mas em raças maiores, muitos cães em classe aberta. Né? Quer dizer, um Rottweiler para conseguir os dois CACs é praticamente impossível. Né? Um Doberman, um América. Né? Então, nós tínhamos, acho que, não sei se tu tem uma informação mais atualizada sobre isso, sabe? Então, excelente pergunta, né? Eu estou até pegando um papel aqui para anotar essa pergunta para levar para a CBKC, né? E, gente, quem quiser me mandar até no privado essas perguntas assim, tem gente que me manda no privado, sabe, eu fiz o estorno no cartão de crédito. Gente, não tem como ajudar isso, pelo amor de Deus. Isso é mais objetivo, também tenho pouco tempo, milhões de coisas para fazer, 40 cachorros, o filho é pequena, pelo amor de Deus, me ajuda. Mas, enfim, isso é um excelente... Não, mas já resolvido, só dei exemplo do estresse. Esse excelente pergunta... Eu cheguei lá e comprei, tá, não estou conseguindo o que eu quero, eu compro qualquer coisa aqui. Não, eu também sofri para comprar acampamento, vou ser sincero. Mas vamos lá. Essa pergunta do CAC é absolutamente excelente. Assim, eu já participei em... eu tenho 6 títulos mundiais, Oscar, e nenhum deles eu conquistei aqui no Brasil, porque o Mundial do Brasil, para mim, eu estava começando, não nem entendia direito, assim, não tinha nenhum campo compatível para ganhar, então não perdi essa oportunidade. Né? Agora vou, se Deus quiser, recompensar no Brasil. Eu vou levar cães para abraçar os 6 títulos mundiais possíveis, ou seja... jovem, macho e fêmea, o CACIB, né, que é o adulto macho e fêmea, e os veteranos macho e fêmea. Fora os outros cães das outras classes, que não tem título oficialmente, mas não deixa de ser. Se eu ganhar melhor inicial, vou dizer, melhor inicial ganho no Mundial, apesar de não ter o título de campeão mundial inicial. Enfim, mas isso a gente pode conversar depois. Mas eu vou ter cão para competir nas 6 classes. A minha ideia é trazer os 6 títulos. Claro, pode vir um cachorro de fora e vai ser uma grande disputa ali, espero, né? Mas eu estou indo pronto para com material legal de cachorro para disputar esses títulos. Eu já participei de algumas exposições, algumas, o Oscar também, e o André, não sei se teve oportunidade, mas assim, em alguns países, por exemplo, você tem o CAC até na classe campeonato, desde que o cão não seja campeão naquele país, né? Sim. Eu falei, a gente tem que tentar facilitar ao máximo possível para os cães que estão vindo de fora, para que eles tenham a possibilidade, né, de serem campeões brasileiros, né? Por exemplo, eu acabei de voltar da Espanha, tive 2 cães vice-campeão mundial, macho e fêmea, mas os meus 2 cães voltaram campeão da Espanha. Então, já foi meu prêmio de consolação. Então, assim, eu acho que a CBKC, inclusive foi o dever de casa que a gente passou para a CBKC, que a CBKC visse a possibilidade, junto à FCI, de trazer um regulamento o mais facilitador possível. Por exemplo,
tá? Dentro da dificuldade que é ganhar, competir com 50 cachorros. Óbvio, não é distribuir título ali, pra... mas enfim. Por exemplo, se um cachorro que ganha classe campeonato, ele é brasileiro, e ele já é campeão brasileiro, já que no Mundial não vai ter a classe grande campeão, etc. Será que o reserva de CAC, se o cão já é campeão brasileiro, não pode servir para o cão que é do exterior somar o ponto para ser, para adquirir o título de campeão brasileiro? Agora, óbvio, se o cão que ganhar a classe é um cão estrangeiro, que já vai usar o CAC, obviamente aquele cão que é o reserva não vai ter essa oportunidade, né? Será que a gente não pode distribuir um CAC na classe intermediária, um CAC na classe aberta e um CAC na classe campeonato? Então, esses questionamentos a gente fez para a CBKC ficou de vez com a FCI, mas eu acho que o objetivo é esse mesmo, a gente tem que ser o mais convidativo possível, e essas informações devem ser divulgadas, né? Eu vi essa tua manifestação e eu estou reiterando ela, porque casualmente, dentro da live que tu alertou para isso, que eu acompanhei, depois eu tive um pedido da Alemanha, vai ser necessário mesmo dois setores, tá? Porque as pessoas estão de olho nessa dificuldade. É, e sabem, na Espanha, um CAC será campeão espanhol. Exato. Um CAC será campeão espanhol. Mas, assim, eu acho que é importante... eu estou um pouco... Confesso aqui, mesmo eu já fui a 12 mundiais, esse vai ser o 13º. Por quê? Porque nas raças que eu crio, tem, se tu contar todos os dados, são todos os Schnauzer, eu consigo ver 800 exemplares. Claro, não consigo ver todos, mas tenho a oportunidade de tentar ver 800 exemplares de cada dos dados e dos Schnauzer, independente. Vários tipos de pelo e tamanho, tá? E cores, como o Schnauzer. Mas, então, é um evento muito importante. Mas eu faço já alguns anos que eu não tenho ido por outros compromissos familiares, que eu estava acompanhando meu filho em torneios de tênis. Mas agora, essa fase terminou, vou voltar para os mundiais. Mas, assim, me parece que a realidade é a mesma, né? Tu vai para um grande evento. E esse grande evento é complexo, né? Tu vai a um show que tem 50 mil pessoas, vai numa partida de futebol que tem 50 mil pessoas, é bem diferente Rio, ali, de ir num show que tem 20, 30, no boteco da esquina, que vai ver um pagode, né? É tudo mais complexo, né? Então, essas coisas têm que funcionar. E as pessoas têm que se preparar. Mas é muito importante que levem muitos cães. Tá? E levem cães. Então, Oscar. Agora vocês falando aí... Oscar, agora vou chamar o André aqui para o bate-papo, porque ele estava ali quietinho, até agora, não, só ouvindo. Ali. André, como é que está para levar aí essa turminha? Não, porque, diferentemente de... assim, da experiência que o Oscar tem, sabe... A gente aqui, poucas pessoas foram a mundiais, e se foi a um, dois, no máximo. E, por exemplo, o ônibus que vai daqui, a nossa dificuldade é juntar as pessoas para irem com maior número de cães para poder fazer o que o Oscar está falando. É assim, ter chances de conseguir alguma coisa. Então, o Oscar está levando 50 cães, o nosso ônibus vão no máximo 40, mas de 10 criadores, 12 criadores. Então é uma realidade totalmente diferente do que se vive aí no Sul. Por exemplo, sabe, eu moro no Rio de Janeiro, e o Rio de Janeiro é de carro 4 horas para você levar os cachorros, né? Logicamente que a logística dele de 40 cães e a logística de Oscar de 50 cães é uma coisa surreal, né? Mas a... Nós aqui estamos animados para poder participar do primeiro campeonato mundial. É uma oportunidade que a gente está ali no meio de campo, aí qualquer coisa derrubou, é pênalti, a gente está com o cachorro.
Entendeu? Não. Está levando o cachorro e aí deu uma bobeirazinha, a gente está aí. A gente só não ganha se não tiver no jogo, né? Mas aí a gente está fazendo o máximo para poder estar com o maior número de cachorros. Logicamente, tem muitos rendas que moram aqui, que têm as suas vães, que fazem reiteradamente esse caminho de para São Paulo, né? Que é o Douglas, Lula, Israel, eles sempre estão se movimentando para ir e, logicamente, vão nos carros deles, Eduardo, vão nas vans deles. Então, nós, daqui de Pernambuco, eu estimo aí uma soma de Oscar com o de Sávio, uns 90. Então, é outra realidade, né, que a gente está vivendo. Mas, aí André, fala um pouquinho mais desse ônibus aí. Vai os criadores e os handlers do ônibus, vão ser os cães, como é que vai? Eduardo participou aí da nossa dificuldade de transporte. Nós falamos com a Modern, mas a logística da Modern para a gente ficou complicada, porque eles não quiseram, Sávio, Oscar, eles não quiseram alugar o avião, meu. Pega o avião não, logo de uma vez. Até que alugar a gente queria. Só que aí a gente tinha que alugar van aí também, né? Deixa a gente em Campinas. Não, resolve. Eu vi essa solução, mas é muito complexo. É muito complicado. Depois, Eduardo falou com o pessoal da MovePet, só que a gente tem rendas aqui que vão levar material. Então, como é que vai levar material na MovePet? Não é simplesmente pegar uma caixa do cachorro e levar, né? A gente tem equipamento para levar. A gente tem pessoas para ir, né? Então, a nossa logística daqui é muito, muito complicada. E vou dizer mais uma coisa, assim, esse ônibus vai porque eu estou... Não é bancando de dinheiro, é bancando com a cara e a coragem, porque o ônibus ainda não está cheio. O ônibus é muito caro, porque a gente conseguiu aqui que com a empresa para tirar banco, muito complicado, muito caro o ônibus. E assim, a gente vai porque vai mesmo. Vai. Agora, a logística, Oscar, por exemplo, de chegar lá na hora, isso está complicando para a gente também. Porque aqui a gente está programando 3 dias para chegar aí. Por quê? Porque a gente tem cachorros grandes, tem dog alemão. Um cachorro desse passar muito tempo dentro de uma caixa, ele vai chegar aí aleijado. Não, sem condição nenhuma, como você diz. De andar, né? Então, a gente tem que fazer umas paradas meia assim, grandes, né? Com horários grandes, pelo menos 3 horas de a cada parada, de 6 em 6 horas, para poder os cães descerem, tomarem água, se movimentar e tudo. E o que a gente está imaginando é que essas paradas, de acordo com o que a gente vai notando que horas a gente vai chegar, a gente vai aumentando ou diminuindo e tentar chegar, como sabe diz, não tem jeito, vai ter que ir assim. Então, e a gente está nessa luta aí. O que você está fazendo, eu já fiz, né, em 2018. Uhum. A gente alugou um ônibus aqui do Rio e fomos a galera toda do Rio, ou boa parte, no ônibus, enfrentando greve de caminhoneiros, etc. A gente alugou um ônibus e a gente tirou uma fileira assim, ó, na vertical. Uma fileira, isso, né? Um ônibus exatamente. Assim. Exatamente. A gente tirou uma fileira inteira. No dia que a gente for alugar o ônibus, a gente levou uma caixa 700 desmontada no carro para tentar passar na 500. Porta. A gente falou, pô, a caixa 700, se entrar uma caixa 700 desmontada no ônibus, entra qualquer coisa. Sim. Entende? E deu certo, e graças a Deus foi uma engenharia também, porque, e óbvio, você tem que pensar que a estrada no Brasil é uma estrada complexa, é uma viagem longa, então, se eu puder dar uma dica, eu sugeriria, tá, que vocês alugassem, talvez, um sítio, alguma coisa mais próximo de São Paulo, óbvio, vocês vão fazendo paradas, mas, de repente, parar num sítio um dia antes, né? Mais próximo de São Paulo, talvez uma hora de São Paulo, ou 2 horas de São Paulo, para acomodar bem os cães, relaxar, e até porque, se você tiver algum contratempo, né, esse tempo extra que você vai ter no sítio,
você absorve, né? Ou seja, se a gente, você vai abrir quarta-feira, 4 da tarde. Você se programar para chegar com ônibus no sítio, né, 2 horas, 1 hora de São Paulo. Na terça, às 4 horas da tarde, você tem 24 horas de margem de erro ali, né? E se der tudo certo, vocês ficam ali no sítio com os cães até um certo horário. É a dica que eu daria, né? Foi mais ou menos isso que a gente organizou para Américas e Caribe de Fortaleza, que foi uma grande aventura. A gente estava em cima da hora, sem saber se o ônibus ia abastecer ou não, se a gente ia conseguir viajar ou não. Então foi uma adrenalina muito, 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 muito difícil. E eu levei 21 bacentes no ônibus, né? Eu lembro até hoje, foram noites e noites sem dormir, acompanhando todos os detalhes da greve de caminhoneiros. Foi tenso. Mas, graças a Deus, deu absolutamente tudo certo e maravilhoso. Então, assim, só também trazendo uma mensagem de ânimo, agora é muita preocupação, tensão, mas se for tudo muito bem planejado, organizado, orquestrado, a chance de sucesso é muito grande. E aí, André, eu até meus votos são que vocês tenham que alugar um outro ônibus na volta para levar os prêmios juntos, de tantos prêmios que você tem. Deus lhe ouça. A questão somente, sabe, é que a gente pegou esse ônibus aí, na verdade, para poder viabilizar monetariamente, vamos dizer assim, a ida desses cães. Então, assim, alugar um sítio é mais custo. Tudo que você coloca... O estacionamento, eu não sei o quanto é ainda. Então, a gente vai ter que pagar o estacionamento do ônibus aí durante esses dias que vai passar. Ninguém sabe quanto é, né? Então, esse recurso aí tem que estar dentro do planejamento do pagamento de cada caixa, né? Falta quanto, André? Quantos criadores você tem? Não, veja, a gente está com 30 cachorros. A gente precisa de mais 10, ó. Isso vai fechar, entendeu, Eduardo? Mas é porque vocês sabem que o pessoal é daquela forma, como sempre. Deixa para a última hora tudo. E na última hora, é o que eu digo ao pessoal, não vai ter lugar no ônibus. Não vai ter. Porque o ônibus tem aquele espaço, eu não vou poder botar caixa de... Ah, não, bota só a minha ali. Não, não tem como. É disso que o dog alemão abre a boca, que ele vai com 5 chihuahua pendurado, né? Não vai rolar. Pois é. Exatamente isso. No nosso ônibus Américas Caribe também, em cima da hora, um monte de gente veio atrás e não tinha espaço. Óbvio que quem for mais organizado vai ter mais oportunidade, mas a gente não pode esquecer que os iniciais ainda estão recém-nascidos, né? Exatamente. É possível que tenha algum inicial que nem tenha sido registrado ainda. Então, essa margem Mas espera aí, as inscrições encerram agora dia 8, né? Não, dia 8 de outubro, né? Mas o inicial ele entra com 4 meses. Eu posso ter meu inicial aqui, por exemplo, ele pode nem ter sido registrado ainda, certo? Entendi. Sim. Eu posso nem ter o pedigree do cachorro que vai entrar ainda na... Eu já escrevi uma parte, acho que o Oscar também já deve ter feito isso. Eu estou muito curioso. Assim, eu falei, gente, que eu tenho 40 cachorros em casa. Não vou levar 40 cachorros, não. Eu estou muito curioso para saber o Oscar aí. Como é que o Oscar vai chegar com 50 cachorros? Oscar, conta para a gente aí que eu estou... Aí é que ele não vai contar, sabe? Não vai, não, né? É que eu tenho um pouco mais de cães que tu... Por isso que eu vou, mas eu vou levar o caminho inteiro. Tem que levar o campeão, o grande campeão. Eu só não levo, que eu não acho bom levar inicial. Né? Eu nunca exponho inicial, mesmo aqui em Porto Alegre. Tá? Eu não exponho cachorro com menos de 6 meses. Esse estresse eu não tenho. Porque cuidar de bebê muito jovem, eu acho muito... Não,
não faço isso. Então, os bebês vão ficar em casa. Esses bebês que eu não registrei ainda vão ficar em casa. Eu levo os filhotes. Filhotes de 6 nasceram agora de março. Março até julho. Dá para levar. Mas acho filhotes. Que muito legal que você trouxe, Oscar, porque assim, cada criador tem sua particularidade, né? O cara que tem um cachorro de pelo, o cara que tem um dog alemão, o cara que tem um chihuahua. Então, cada raça é um cenário diferente. Então, por exemplo, para mim, eu já estou muito acostumado a mostrar inicial. Pelo simples fator que eu crio uma raça muito primitiva e pela minha experiência, se eu levar um cachorro Basenji com 6 meses para exposição, eu perdi o cachorro. Ele não vai ter temperamento, ele vai ficar desatento. Então, eu tenho que acostumar o cachorro... Tomou a última dose de vacina, já vai para a exposição. Aqui em casa é assim. E como, no meu caso, ainda é um outro cenário diferente de ti, Oscar, e eu defendo quase que uma bandeira sozinho da minha raça, então, se eu preciso e quero ter uma especializada, às vezes, levando os iniciais para completar o número, para mim, é uma estratégia muito boa, né? Porque um inicial é uma caixa menor e tudo mais. Então, mas a minha ideia, a minha estratégia é levar mais ou menos 2, 3 cachorros por classe. Né? Minha estratégia é essa. Ainda vai muita coisa mudar. Tem um jovem, por exemplo, que eu vou subir ele, porque ele está muito bonito, de classe, já vai participar agora, esse final de semana, no campeonato Best of the Best aqui no Rio, como aberta. Eu queria ter mantido ele no jovem. Então, algumas estratégias a gente vai mudar ao longo do planejamento, que eu acho que é natural, né? Porque o cão, ele que tem que pedir para competir, eu acho que isso é mais importante. Eu acho que com todo mundo é assim, né? Principalmente as pessoas que têm muitos cães. O cão que se solta, às vezes, um cachorro e fala: não, esse cachorro está super pronto, né? Ele que pede para ir. Né? Mas isso é curioso e interessante, né? Às vezes a gente está aqui contando a nossa receita do bolo, mas ela não serve para qualquer um. Cada um tem uma estratégia diferente. Deixa eu perguntar para vocês uma questão com relação aos acampamentos. Como é que vocês estão fazendo ali? Porque foi determinada uma áreazinha, né, de acampamento. Vocês estão vendo, obviamente que o mínimo é 1 ali, né? Mas vocês estão vendo alguma relação de... claro que vai depender, o cara tem 2 dog alemão, obviamente vai pegar, vai precisar de mais espaço. Mas como é que vocês fazem a conta de quantos acampamentos vocês vão precisar? No caso aqui, Eduardo, nós queríamos pegar os acampamentos todos juntos. Oscar, eu acho que conseguiu, né, Oscar? Mas nós aqui, como cada um que vai, ficou de pegar o seu acampamento... A gente fez uma live dessa aqui com os criadores, mas não deu para fazer isso porque estava muito difícil de você pegar acampamento. Então, um ficou numa esquina, outro ficou no outro, outro no A, outro no B, e ficou meio atrapalhado isso para a gente, sabe? É uma coisa para resolver, mas isso é o mínimo. Cada um pegou o seu, todo mundo está com os seus acampamentos, cada um ficou responsável pelo seu cachorro, né? Então... A Roberta do Dog Alemão pegou um grande e vão 4 ou 5 dogs e vão ficar alguns pequenos. Mas Oscar e Sávio, eu não sei. Eu acho que Oscar deve ter pego uns 20, né, Oscar? Eu soube aí. De fato, eu peguei 8. Tá, mas 2 que o Nicolas vai ter, que é o Reto, o Nicolas Puccini, vai ficar do lado, e mais uma de uma amiga que conseguiu ficar do lado. Então, nós vamos estar ali no 11 acampamentos juntos. Mas tivemos de ficar lá no fundo, lá no centro, tá? Porque nas etapas anteriores não deu para fazer isso. Mas, infelizmente, ainda tem. Eu acho que o C não vai ficar... tão fora de mão, assim, mesmo não estando perto. Porque isso vai ser importante, tá? A gente tem trabalhado, logo que eu via o primeiro mapa das pistas, por iniciativa própria, por essa experiência anterior, por saber como é que funciona, eu disse, olha, nesse mapa aqui está faltando pré-pista.
Tem que, mesmo que esteja diminuir o tamanho das pistas, precisa ter muita pré-pista, né? Então, essas laterais da pista têm que ser grandes, né? Porque as pessoas acampam ali. Obrigado sobre isso aí. Tem que ali, não se tá, acampam momentaneamente enquanto a raça está se apresentando, tá? E tu vai levar todos os cães juntos, né? Essa é uma dúvida que eu tenho, porque assim, ó, eles querem fazer os horários condensados e vai ter cachorro pra caramba, né? Então, assim, eu não sei como é que vai ser feita, por exemplo, coisas que eu tive uma exposição de gato semana passada, é outro planeta. Negócio muito mais organizadinho, assim, do que as de, eu ia dizer das nossas, mas enfim, do que as de cães. Uma coisa que me chamou a atenção, que eu achei fácil de fazer, extremamente fácil, é que eles tinham um projetor dizendo o número dos cães que estavam para... dos números dos gatos, né, no caso, que estavam para ser julgados. Então, que nem no McDonald's, que tu vai lá buscar, então tinha um projetorzinho, raça tal, classe tal, podia se fazendo algo assim, que rapidamente você consegue tirar um pouquinho da galera da beira da pista para deixar mais dinâmico, porque querendo ou não, uma classe vai ter uma cacetada de cachorro, né? Então tu não precisa estar o pessoal já sabe, mas essa questão tem que funcionar bem redondinho, senão aquilo, as pré-pistas vão ficar um tumulto só. Eu não sei como é que é lá fora. Então, vamos lá, gente, pelo amor de Deus, isso aí é longe, cara. É longe, já tem uma resposta para isso. Como ir e voltar para buscar cão. Tem que ir com os cães daquela raça. Vamos dizer, pode pegar. Claro, tu pode esperar um pouco. Digamos, tu leva as fêmeas, mas umas fêmeas vão ter que ficar porque elas vão ficar porque elas ganharam a classe. Daqui a pouco elas vão competir de novo. Ou melhor, é o contrário, né? Primeiro vai entrar os machos. Tu pode esperar um pouco para trazer as fêmeas. Mas é difícil. Isso, a distância é grande, né? Vai ter... E a gente não sabe, como comentava, sabe? Tu não vai saber, não vai saber com tanta antecedência em qual pista que vai estar se apresentando o teu cão. Então... A logística normal é as pessoas levarem os cães que vão ser apresentados naquela raça para pé-pista e ficam em volta dela. E vão tirando das caixas, vão organizando ali, né? Essa logística de pré-pista, por isso eu falava, logo que eu vi o mapa da exposição, eu entrei em contato com a CBKC e disse, olha, para mim as pistas, precisa mais pré-pista. Nesses eventos, a experiência que eu tenho é que precisa grandes pré-pistas. Acho que o Sábio tem essa experiência semelhante, né? Então, o ponto que ficou acertado em relação a isso é o seguinte, né? Quando saiu o mapa, existia no mapa, no primeiro mapa, digamos assim, naquele diagrama inicial, um bloco de 6 pistas. Eu fiz até um desenho aqui. Traz aqui, Eduardo, ó. Tá vendo esse bloco de 6 pistas? Sim. Sim, dá pra gente ver aqui. Então, aqui, ó, no 2 e no 5, né? Eu circulei o 5, né? Olha como é que o 2 e o 5, ele tem menos pré-pista, menos espaço de pré-pista. Ele basicamente tem uma face de pré-pista, olha, no 2 e no 5. Então, o que a gente sugeriu? Por isso que eu circulei o 5. A CBKC, quando tiver esses blocos de 6 pistas, não ter a pista número 5, por exemplo, aqui, ó. Porque esse bloco número 5 vira uma pré-pista. Porque o que o Oscar falou é absolutamente perfeito, assim. A gente não vai conseguir atingir uma meta
É, a CBKC ela tem uma meta aí de 3 mil cães, 5 mil cães, etc, blá, blá, blá. Se a gente começa, a gente já sabe que os horários são apertados e que já há uma previsão, e para quem está desavisado, preste atenção, já existe uma previsão de que exista muitas competições de raça simultaneamente, né? A gente já sabe que no sábado e no domingo, que vai ser o campeonato mundial, as raças vão acabar ali no período da manhã. Então já existe a previsão de que as raças serão julgadas de forma simultânea, né? Então a gente precisa, obviamente, né, para que a CBKC consiga atingir o objetivo de ter muitos cães, a gente precisa que todos os expositores levem o máximo de cães possível, como é o meu plano, como é o plano do Oscar. Talvez o André tenha mais dificuldade pela questão da distância. Mas ele também vai levar o máximo de cães possível. Dentro da realidade dele, óbvio, claro. Exato. Não vou levar 50, mas pelo menos uns 5, 6. É, então, esse é o objetivo dele, e a CBKC quer isso. É que, então, para mim, aumenta porque eu crio várias raças, né? Considerando isso, sim. Mas quem vai é, no mínimo, 5, 6 cães. Me diz uma coisa. Há raças que tem especializada, a raça no Japão pode ser tirada também da especializada? Então, eu vou adiantar essa pergunta, mas só concluir o lance da pré-pista. O que a gente sugeriu para a CBKC foi o seguinte, ó, acampamento, o cara reservou o quadrado dele lá, ele pagou, se ele quiser botar um cooler, se ele quiser botar uma cama, se ele quiser levar uma hidromassagem portátil, é problema dele, ele está lá no espaço privado dele, faz o que ele quer. Desde que, obviamente, ele respeite o regulamento dos expositores, né, da CBKC, em todos os sentidos, os cães sejam bem tratados, aquilo tudo, né? Mas, trazendo um exemplo mais esdrúxulo, se o cara quer fazer o que ele quiser, se o cara quiser comprar 4 acampamentos para levar um cachorro só, ele pode, certo? Não era 4 acampamentos por CPF ali? Então, em tese, se o cara quiser fazer um grande staff para um cachorro só, ele pode. Beleza, não vamos discutir isso aqui. Eu acho que já está entendido. Agora, a pré-pista, a gente precisa de uma estrutura de acampamento provisória, né? Eu estou me organizando, o Alex Piffer é um outro grande expositor de pitbull, a gente vem conversando. Eu já tenho um carrinho que eu comprei como modelo na Leroy Merlin, depois até tiro uma foto e posto para vocês, mas eu estou comprando um outro onde cabe 4 caixas 200. E a minha ideia é levar todos os meus cães em carrinho para pré-pista, né? A pré-pista vai ser uma previsão de um acampamento provisório, ninguém vai poder ficar botando cercado na pré-pista, obviamente, mas a gente vai tirar os cães ali, né? E para a gente conseguir ter o manuseio ali e a troca dos cães ali naquela pré-pista. Então, a previsão, né, de minimamente uma pré-pista, ela vai existir. Gente, tem muita gente confundindo com pré-ringue. Pré-ringue é outra coisa, a gente pode falar isso no final. A gente está falando de pré-pista. Pré-pista, a CBKC já está entendendo que vai precisar de um espaço mínimo necessário. Por isso, a ideia aqui, ó, de não ter o acampamento, de não ter a pista número 5 para virar para a pista. A CBKC já está entendendo isso e já vai se organizar nesse sentido. Tá? E agora, em relação ao questionamento do André, para quem não está familiarizado, eu vou tentar ser o mais rápido possível, porque eu falo demais mesmo. Desculpa, Oscar, desculpa, André. Mas, assim, a gente já sabe que sexta-feira e quinta-feira é a exposição do centenário. Então, quinta e sexta-feira a exposição do centenário, né? Já está no site da CBKC, do Mundial, da CBKC não, desculpa, do Mundial, todas as raças que terão especializadas e nacionais serão na quinta-feira. Então, na quinta e sexta, não haverá divisão por grupo, entendam. Todas as raças que têm especializado ou nacionais serão na quinta-feira. Na quinta-feira, não terá o ringue principal nenhuma atividade.
né? Vai ser só nacional especializado em toda quinta-feira, desde manhã até de noite. Na sexta-feira, serão todas as raças que não tiveram nacional especializada, ou seja, o restante das raças, na sexta-feira, até meio-dia, ou seja, até meio-dia de sexta-feira se tira todas as raças e depois começam os grupos. As raças que ganharam as especializadas e as nacionais, que são integradas, irão para o grupo de sexta-feira também. Então, na sexta-feira, a gente acaba com toda a dinâmica da exposição do centenário, com as especializadas integradas, e sábado e domingo começa o Mundial. Sábado e domingo, domingo é grupo 1, 2 e 5, e todos os outros grupos são no sábado. Lembrando que as exposições estão previstas para terminar por volta do horário do almoço, meio-dia, uma hora, e depois serão julgados grupos, etc. Então, assim, parece um pouco... Falei meio rápido, mas também para não perder tempo, e a galera também já era para estar atenta a esses pontos, mas essa é a dinâmica do nosso evento. Errei alguma coisa, Oscar? Oscar também sabe tudo, hein? Não, mas é isso. Assim, é que quem não vai ter especializado, inclusive, vai ter mais tempo, né? Pode contar na logística. Mas só que é como acontece com o André, um transporte vai vir com várias raças, a não ser que venha sozinho, mas tem cães que só vão se apresentar a primeira vez na sexta-feira. É. Isso vai facilitar para alguns, tá? Mas isso. Agrupar isso é difícil, né? Eu só pegar amigos ou para compartilhar coisas que a gente possa chegar na própria quinta, na exposição, que os nossos cães só vão se apresentar. Isso é que vai ficar difícil, por isso que tem que ter uma organização, me parece, mais geral, mas que vai acontecer esse exemplo na prática, vai ter pessoas que vão estar bem tranquilas lá. Já vão ter acompanhado na quinta... As conclusões dos outros, então, sexta chega já com seu. Fazendo a live, né? Eu vou estar bem tranquilo lá. Nem pinto no lixo lá. Mas uma pergunta interessante. Eu aconselho, Eduardo, leva o teu cão. É muito diferente alguém ir numa mundial com cão e sem cão. Tá? Eu já fui com cão. Vou sem cão. Sim, mas é diferente. Eu aconselho que quem vai assistir, que é criadora, o proprietário, que já tem uma mínima experiência, vá com o cão. Emoção é completamente diferente. Exatamente. Isso é uma coisa que a gente. Isso é uma coisa que a gente tem falado aqui várias vezes, né, Sávio? Gente, se vender o cachorro para São Paulo, né? Incentiva os proprietários a irem lá participarem também, que é um evento bacana, vai ter, imagina lá, 50 cães do Oscar lá, nossa, então vai estar a família inteira do cachorro que do Oscar que vendeu, vai estar lá. Então, acho que vai ser um evento também nessa parte bem interessante. Eu também tenho convidado, eu também tenho parceiros, aqui um dos primeiros que estava nos assistindo era o Pedro, e o Pedro vai do Rio de Janeiro, né, levar seus schnauzers. A Sueli aí mesmo, São Paulo, vai levar seus chinaus. Quer dizer, mas elas são criadores, né? Com experiência. Eu digo, né? Mas claro, vai ter outro. Hoje mesmo convidei a sinofilia brasileira inteira tem que ir, rapaz. Tem que participar disso aí. Gente, tem que participar, pelo amor de Deus, tem que estar lá. Depois eu vou contar quando foi o ônibus. Se é criador e tem já uma experiência de exposição, mesmo que não seja muito grande, inscrevam o seu cão e tente levar junto. Tá? Não vá só assistir. Aqui, a experiência é diferente. Exatamente. Tá? Eu vou trazer umas perguntas. Estou convencendo o Eduardo a vender o kitnet dele lá em Floripa. Um Shiba com o André. Para ser campeão mundial. Olha aquela pergunta do Canil Serra da Canastra ali é interessante aí, ó.
Então, Eduardo, você consegue acessar lá no site? Só deixa eu falar a pergunta, porque tem um podcast. Hoje mesmo alguém disse que escuta no Spotify. Então, pessoal, disse, olha, Eduardo, escuta só no Spotify. Então, deixa eu fazer a pergunta aqui. Ó. Existe alguma orientação para os renders não deixarem petisco no chão? Vai ter especializada de raças brasileiras? Com relação à especializada, acho que já foi respondido, né? Mas com relação à orientação de não deixar petisco no chão, tu quer que eu acesse o site da CBKC, é isso? Não, eu ia pedir para você puxar as raças que tem especializado. Gente, não vai ser, a princípio, a gente está... não tem essa previsão, não vai ser previsto nenhum novo regulamento em relação ao Mundial. Mas entendam, né? Exposição, quando é no gramado, a gente usa muito petisco, cai na grama, passa batido, mas essa questão do petisco, principalmente para árbitros europeus e americanos, é um inconveniente. Cuidado, né? E a gente veio um ano aí que a gente basicamente... As exposições hoje no Brasil são julgadas por árbitros nacionais, já que boa parte dos estrangeiros foram convidados. A gente tem que se organizar para tentar ter uma apresentação mais limpa possível, não pegar o cachorro pelo rabo, né? Não ficar dando tranco em cachorro, porque alguns árbitros, principalmente esses grandes cartolas da CBKC, eles são da FCI, eles têm uma atenção muito maior e uma exigência muito maior nessa questão do bem-estar e etc. E coloca para fora da pista, né? É que já aconteceu. É verdade. É. Pegar pelo rabo, que você quer? Cachorro. Acho que está programação. Cronograma. Vê se acha quinta-feira. Quinta-feira. Julgamento das especializadas. Mas só isso. Tá, eu vou achar, para você não ficar... Eu vou achar no meu celular. Relação. Então vamos lá. Akita, América, Staffordshire Terrier, Austrália, Cattle Dog, Bassenge, Beagle, Boiadeiro, Bernese, Bordeaux... muita coisa. Border Collie, Boxer, Bull Terrier, Bulldog, Bulldog francês, Cane Corso italiano, Cão de Crista chinês, Cavalier, King Charles Spaniel, Chihuahua pelo curto, Chihuahua pelo longo, Cocker Spaniel inglês, Collie pelo longo, Dachshund, todos... Dálmata, Doberman, Dogo Argentino, Dog Alemão, todos. Fila Brasileiro, Golden Retriever, Husky Siberiano, Jack Russell Terrier, Labrador Retriever, Lhasa Apso, Mastino, Napoletano, Ovelheiro Gaúcho, Pastor Alemão, todos. Pastor Belga Malinois, Pastor Branco Suíço, Pastor de Shetland, Pequeno Spaniel Continental, Papillon, Pincher Miniatura, vai ter Pincher, hein? Legal. Pointer, inglês, Pug, Rastreador Brasileiro, Rottweiler, Samoyeda, Schnauzer, miniatura, todos. Shih Tzu, Spitz, alemão, anão, Pomerânia, Spitz, alemão, pequeno. Staffordshire, Bull Terrier, Terrier, brasileiro. Ypet, Yorkshire, Terrier. Então, disse tudo. Se eu falei muito rápido, depois vocês acessam o site, eu ouço mais devagarzinho. Aqui são as raças de quinta-feira. Esse asterisco daqui quer dizer que pode entrar mais raças ou não? Acho que sim. Só tem um asterisco aqui, que eu acho que é esse asterisco, acho que ele vem daqui, tá? Ó, desse asterisco aqui, ó. Não quer dizer que esse asterisco ele vem de que, ó, raças com especializada asterisco. Onde é que tá o asterisco? Aqui embaixo. Eu acho que é isso que ele quer dizer. Não tá dizendo nem que pode incluir mais. Porque eu tô na luta para poder fazer a minha especializada de Shiba e não me atende. Não saiu na lista. Aí, ó. Mas, pessoal, André, eu acho que isso é possível ainda, hein? Se você pleitear... Eu já pleiteei, mas acontece que para falar com o pessoal está difícil, né? Na live de terça-feira lá com o Eduardo, eu vou tentar falar com ele, então, porque... Você tem que dar... Eu estou dizendo isso porque... Os meus estão inscritos. Basicamente, eu falei, vou levar mais de 15 bacenges. Vamos fazer especializado de bacenges? Aí me perguntaram, você vai levar mais do que 15 bacenges? Eu falei, vou levar mais do que 15 bacenges, com certeza, independente de qualquer situação. Eu quero uma especialidade de bacenges. Então, eu consegui. Okay. Né? Óbvio, isso foi lá atrás, etc. Mas gente, veja, no KCSP, a gente, criadores de Shiba, nos juntamos e conseguimos fazer a especializada. Foram 22 cachorros aí, e orquestrando daqui de Recife. Ainda por cima. Então, assim, você, logicamente, você sabe como é que faz uma especializada
tem que, o cara que está organizando tem que ficar ligando para os criadores para poder botar. Não, mas pelo amor de Deus, André, bota, pelo amor de Deus. O que você falou é absolutamente perfeito. Mas entenda a situação da CBKC nesse Mundial. É. Existe o problema, você tem a solução para o problema? Então tem gente perguntando aqui, ó. Rush vai ter especializada? Não tem conselho. Karina perguntando. É automático? Não. A gente não tem conselho, mas a gente abriu aqui agora um departamento da Raça X. Não, eu acho que o caminho é o seguinte, né? Igual eu fiz lá atrás, CBKC, eu vou levar com certeza mais que 15 bacentes. Quero fazer um especializado, me ajuda, vamos fazer? Gente, a CBKC somos nós, cara. Não é eles e nós, somos nós, CBKC somos nós. Uhum. Então, assim, eu não sei se eles vão mudar o cronograma, a programação. Isso aí eu já não sei responder, né? Mas se houvesse tido um interesse antecipado, com certeza conseguiria. Mas eu ainda acho, a meu dizer, estou aqui na minha... Sabe, eu consegui abrir um departamento aqui, rapaz, para poder falar com a CBKC e não estou conseguindo. André, fica, depois passa com o Sávio, te passa o contato dele. Ele te dá os notes. Como comissão de criadores, a gente briga por isso, pode ter certeza. É. Uhum. É. Gente, voltando ao que o Oscar trouxe para a gente aqui no início. O máximo que a gente puder oferecer, a gente tem que oferecer. Não tem sentido, certo? Então, assim. Óbvio, né? Eu vou levar o pastor do Cáucaso, que eu tenho quatro pastores do Cáucaso, são cães de guarda aqui do canil, e eu tenho um Coonhound americano, um Black and Coonhound. Óbvio, não existe, né, a possibilidade de especializar, claro, né? Estou falando aqui de uma maneira curiosa. Mas se existe um mínimo movimento para que aquela raça tenha um volume de cães inscritos, eu acho que não tem porquê não pleitear a especializada. Né? Mas aí é um movimento que tem que partir de vocês, dos interessados. E aí eu volto a dizer, André, pode procurar a gente via comissão de criadores, a gente tenta conseguir isso aí, não é um problema. Vamos lá. Okay. Aqui, ó, o Bruno fez uma pergunta interessante. Os ingressos já estão disponíveis para o público? Não. Vai ter público? Vai ter público, a princípio, 5 mil pessoas por dia. Ainda existe uma questão de pandemia, de limitação. Então, entenda, se a pandemia... Obviamente, a gente sofre o melhor cenário da pandemia possível, graças a Deus. Né? Mas a gente ainda está Não, mas a pandemia já foi, sabe? Não, tudo bem, ela já foi, óbvio. Mas não foi a Organização Mundial de Saúde. Mas vai dar aquelas orientações de máscara. Pô, tive na Pet South agora, foi, sei lá, 30 mil pessoas lá dentro daquele negócio. Não, eu sei, lá. Eduardo, mas imagina a CBKC. Tinha as orientações. Tem as orientações de máscara. Certo, mas imagina a CBKC ter lançado o ingresso à venda um ano antes, vendido 5 mil ingressos e ter que devolver dinheiro porque a pandemia piorou. Então, óbvio, eles deixaram isso para um momento oportuno. Confesso que não sei qual vai ser esse momento. Eu já acho que já poderia estar isso aí sendo vendido. Existem também perguntas relacionadas ao ingresso, né? Se ele vai ter acesso ao ringue principal, vai ser um ingresso diferenciado. Isso a gente também ainda não tem essa resposta. Até o pessoal está perguntando aqui credenciais para os proprietários dos cães. Como é que vai funcionar isso aí? Mas isso sempre tem, né? Quem inscreve tantos cães tem uma credencial, pode participar. A única coisa que seria bom era cuidar que o público não se misturasse tanto com os expositores. Tá, mas então, o público não vai ter acesso ao acampamento. Isso já Sim, o acampamento também, mas depois lá nas pistas. Mas normalmente não acontece. Por isso que eu falava que a pré-pista precisa ser muito grande.
Não, então, até naquele o pessoal está perguntando muito aqui também. É assim, eu escrevo um cachorro. Eu escrevo um cachorro e eu tenho um handler. Como é que vai ser isso aí? Eu vou ter que pagar o ingresso? A credencial é para o handler? Como é que fica isso? Eu não então, sei. Nós sugerimos via comissão de criadores o seguinte: um cão inscrito, dois ingressos, igual é na Westminster. Mas eu acho, pelo menos até que a gente soube, não tem nenhum regulamento FCI em relação a isso. Né? Obviamente, né, se você está chegando com o teu cachorro no pavilhão, uma pessoa, um cachorro, minimamente o ingresso ele é absolutamente automático. Né? O cão não vai entrar sozinho, a pessoa vai ser barrada. Né? Então, minimamente, uma pessoa por cão vai existir. Mas a gente está pleiteando duas pessoas por cão, como é na Westminster. Não sei. Né? Porém, Westminster, por exemplo, as raças são julgadas no pier, num lugar específico. E os grupos são julgados no Madison Square Garden. São ingressos diferentes. Óbvio que o cão que ganha a raça ganha um ingresso no Madison Square Garden. Ganha quantos? Dois. Então, existem modelos que a CBKC está observando. Eu confesso que não sei a resposta ainda, mas já anotei aqui. E aí, Eduardo, pegando um gancho com a galera que está chegando agora, dia 13 de setembro a gente vai ter o podcast lá no canal do Sinofilia Digital e eu estou anotando essas perguntas para a gente responder aqui, lá. Se 13 gente... é terça-feira que vem e a gente não vai fazer... Não vai fazer live para vocês poderem ir lá no Sávio incomodar ele lá mais um pouquinho e fazer todas as perguntas que ele não está respondendo, que a gente não está respondendo aqui. Tá? O Canil Serra da Canastra perguntou se vai ter que mostrar certificado de Covid. Olha, não sei, mas provavelmente não, porque, como eu falei, não tem mais nada disso, tá? Isso aí não é CBKC que vai regular, vai ser o Estado, o município de São Paulo. Acredito que não. A gente, tomara que não, né? Mas nessa altura, dependendo do cenário futuro. Nessa altura, se piorar a Covid. Que é como tu disse, é algo que pode acontecer. Eu mesmo, na família, tenho dois com Covid hoje. Né? Então, ainda não passou. Mas, no andar da carruagem, parece que não vai precisar nada. Mas se vacina, se não se vacinou, não custa nada. Na live, porque não custa nada, né? Então vamos, deixa eu ver, trazer mais algumas perguntas aqui. É automático ter especializada caso tenha 15 cães? Não é automático. O seu Sávio já falou. Deixa eu ver se tem alguma pergunta que eu passei aqui. Aqui a Mônica fala, trouxe aquela pergunta do CAC dobrado, se tiver mais de 15 por sexo, ainda vale? Então, essas possibilidades, a CBKC está provocando a FCI para saber o que é possível fazer. Né? O nosso intuito é pleitear o máximo possível. Né? Claro, gente, é campeonato mundial. Porra. Imagina... Eu vou contar a minha história aqui, tá? Recente. Eu fui para o Mundial agora na Espanha. A classe mais bonita e a maior na raça Basenji era macho, né? Campeonato. Tinha um 14, ganhei a classe. Bum, CAC. Já saí comemorando. Aí foi para disputar o Cacibe com 3. Fiquei em segundo. Sabe? Puto fiquei, mas enfim... gente, você ganhar uma classe numerosa, você... imagina, gente, o cenário da raça Doberman, que vai ter Nacional de Doberman na quinta-feira. Quantos Doberman não vão ter no Mundial? Argentina, Uruguai, a gente sabe o tamanho e a importância da raça Doberman, na sinofilia, nesse país sul-americano. Então, assim, imagina o cara ganhar terceiro de classe. André, imagina o cara vindo do Nordeste no carrinho dele lá no ônibus, né? Nunca passou do Mundial, ou vindo do Rio de Janeiro, de São Paulo, mesmo que seja, e aí ganhou terceiro de classe, numa classe de 100, de 50. Putz, é show, velho.
Gente, não é possível. A gente tem que premiar o máximo possível. Exatamente. Quem acompanha, mesmo numa exposição assim, ordinária, não no mau sentido, mas não. Na Europa, uma exposição normal tem 3 milhões. Regular, uma exposição normal. É verdade. E o pessoal põe nos resultados da exposição, quem acompanha isso, tem um pouco, olha o Facebook, tirou segundo de classe. É. E já comemora. Tirou terceira de classe. Eu falei com o Razeira, falou isso. Quarto excelente, põe ali. Pô, o meu cachorro foi o quarto excelente. A gente tem que compreender essas exposições grandes. Por isso que eu digo que é uma experiência muito grande, boa, ir nessas exposições mundiais, né, em outros países, principalmente na Europa. Né? Diferente, assim, um pouco da Crufts e da Westminster, que são um pouco exposições... Claro, a Crufts é uma realidade muito peculiar, tu tem que preparar um cachorro, um prêmio num outro país, é bem complexo. Mas a mundial é só ir escrever os seus cães e... claro, tem o custo, tem a logística. Isso acontece. Eu vi o Sávio... Quando eu fui em Milão, em 2000, eu aluguei uma casa lá em Milão para poder estar com os meus cães. Tá? Eu fui de avião. Tinha uma amiga de Portugal, uma criadora que eu fiz intercâmbio muitos anos, levou os cães dela. Nós alugamos uma casa lá em Milão porque essa infra, né? E ela veio com os cães na van lá de perto de Lisboa, né? E nós tínhamos escrito 7 filhotes, 3 machos e 4 fêmeas. E estava combinado, eu fiz as inscrições, fiz toda a burocracia, estava combinado que eu podia escolher 2 para mim, né? Esse era o nosso trato, um macho e uma fêmea. E, no fim, eu escolhi, claro. Chegou lá, eu comecei a olhar os cachorros que a professora Marília tinha levado para nós. E eu só conheci os cachorros, na época, por telefone. Né? Não tinha internet. E fulano, filho de tal, as histórias do pedigree, claro que eu conhecia. E aí eu escolhi 2. Uma fêmea e um macho, entre as 3 fêmeas. O pior que esses 2, ou melhor, ganharam o melhor de filhote, naquele top, né? Entre as 3 fêmeas e os 4 machos. Bom, depois foi uma briga com a Marília, nunca me deixou trazer o macho. Tive de deixar, só trouxe uma fêmea para o Brasil. Mas eu sei, é um evento, né? Tem que buscar agora, essa cultura. Agora, Sávio, essa comissãozinha que vai daqui de Pernambuco para aí vai tirar uns campeões mundiais, viu, amigão? Fica ligado aí, viu? Não, é para tirar. Fica ligado aí que tem coisa boa. Aqui no Nordeste, a gente já conseguiu, já está criando num nível mais alto do que se pensa aí. A gente importa muito cachorro. Eu tenho 6 cachorros importados. Sei que o Oscar deve ter uns 50, mas eu tenho 5. 6. Você deve ter, logicamente, outros cachorros, mas a gente, quando cria uma raça de fora, por exemplo, Shiba, eu tenho que importar o cachorro se eu quero criar bem, não é verdade? Então, a gente tem muito cachorro importado. Akita temos importados aqui no Nordeste. Entendeu, senão? Então, a gente vai para um nível mais... Gente, o cão número 1 do Brasil, de todas as raças do ano passado, é um cão nordestino. Eu não tô, pelo amor de Deus. É porque, assim, quando a gente fala do Nordeste de uma maneira menor, não é porque os cães são inferiores, é porque a sinofilia, de uma maneira geral, em números, é menor. Muito menor. Isso é verdade. Isso ninguém... Mas... Meu filho, o Thiago, que você conhece e acompanhou lá, ele passou 6 meses agora nos Estados Unidos. A primeira exposição que ele foi, 3 mil cães. Eu acho que ela sabe disso. 3 mil cães, o menino saiu daqui, tem 17 anos, acostumado a
200, 300, 400 cachorros, a pegar logo uma exposição com 3 mil cães. Viu? Ó, então, olha aí, sabe? Aí, ó, chamou o cara certo para se preparar para o Mundial. O cara mandou o filho para os Estados Unidos 2 anos antes para aprender para depois trazer o guri de volta aqui. Aí chegou agora. Olha aí, ó, tá vendo? Ó, tá vendo? Esse aí que é o cara esperto, já está se preparando há tempo. E foi com o Motorhome junto, né? Porque uma outra experiência que eu acho muito interessante aqui, quando alguém pudesse programar, é fazer o circuito da Flórida. É, tá? Muito bom. Ali no começo ele tá de janeiro. Ele está classificado para se apresentar, viu? É. Só que não conseguiu ainda. Porque daí, chegando junto com a caravana, são 3 semanas com exposição de quinta a domingo. Ainda tem, quem quer fazer um pouco de turismo, ainda tem de segunda, terça, quarta, né? E tu vai acompanhando o circuito. É muito interessante. Não precisa alugar um motorhome, pode ir de carro. Tem muitos handlers brasileiros que precisam de um help, né? O Netinho hoje, eu tenho uma bacente que está disputando o ranking americano hoje, né? E o Netinho é um handler dela, o Milton Lopes, que é um handler famoso nosso aqui. O Netinho mora em Ocala, ali, que é uma das principais cidades do circuito da Flórida. Ele sempre está precisando de ajuda. Então, brasileiro aí que quiser se aventurar, tiver visto, de repente ajuda o handler, dá uma diminuída nos custos, o cara te dá um help nos teus custos, você leva o teu cachorrinho. É uma ideia maravilhosa, cara. Sem sombra de dúvida. Pessoal, a gente já está chegando... Mas não é de mundial. A gente já está chegando aqui no nosso 1h30 de bate-papo. O Sávio tem aquele compromisso dele lá, então ele tem que ir para o Rock in Rio. Ops, não, não tem Rock in Rio. Pô, então não é o Rock in Rio, mas fica para a próxima. Então eu vou passar a palavra aí para vocês. Agora eu vou fazer a ordem inversa. Vou passar então para o André, depois para o Oscar, o Sávio, depois volta comigo aqui. Então, André, muito obrigado, boa noite. Passa aí os contatos para quem tiver aí de Recife. Como é que te acha? Acha aí pelo Instagram, para tiver aí no ônibus também, como é que é? Pega no caminho, não pega no caminho, faz o jabazão do busão aí. Faz o jabá do busão aí, cara, para a gente lotar esse ônibus logo e já alugar outro. Oscar, foi um prazer lhe conhecer aqui na live. Sávio, foi também um prazer participar aqui com você. O nosso ônibus está saindo de Recife, lá do Kennel Club de Pernambuco, no dia 4. E vai fazer a rota da BR-116, passando por Aracaju, Bahia, por ali. Então, assim, quem quiser participar do nosso ônibus, ainda tem algumas vagas, e é só ligar para mim. Ou então mandar um e-mail, é André Estampa, assim como está escrito, @gmail.com. Ou então pode me ligar também, 81 98605-0301. Vamos lá, pessoal, vamos participar da Mundial, que vai ser um evento fantástico, eu tenho certeza. O CBKC está fazendo, organizando um evento muito bacana para todo mundo que gosta de cachorro. Então vamos participar aí, que a gente vai fazer um Mundial da pesada para mostrar como é que se faz aí. Oscar, boa noite. Boa noite. Ó, outro dia eu vi o Sávio mostrando uns títulos. Um que eu achei esses dias, esse aqui, ó. Eu até derrubei. Ops. Aqui. World Dog Show 2002. Tá? Eita, esse é velho. Então, mas é uma. Os prêmios especiais. Né? É isso aí. E o cachorro ganha. É um prêmiozinho, mas é um prêmio que fica histórico. Então, eu queria que as pessoas se entusiasmem. É um esforço, é um orçamento, mas é uma experiência de ir numa exposição grande, né, que a gente aqui não está muito acostumado. Mesmo indo nas exposições do KCSP, uma vez por ano, ou as exposições que a CBKC já organizou muito grande, são 800 cães, né? Mas essa provavelmente vai ser 3, 4 vezes maior.
Então, façam um esforço e compareçam. Vai ser uma grande festa, tenho certeza. Muito obrigado, Eduardo, pelo convite, Sávio e André, por aí nós trocarmos umas ideias, sugestões. Vamos ver se a CBKC lembra de ficar com menos CAC. Isso vai ser importante. E aquela regra ainda existe, de se tem mais cães na classe do que 15, que uma pessoa perguntou aqui no Nome do Nome, essa regra ainda é válida. Tá? Mas mesmo assim, precisa um CAC, eu acho que basta para ser, deveria bastar para ser campeão brasileiro. Um abraço aí, obrigado. Gente, vamos lá. Eu falo um pouco demais, eu já sei, mas eu também sou mediador e a gente tem uma construção. Obrigado, André. Obrigado, Oscar. Mas a gente tem uma construção de um raciocínio que são essas lives de pré-mundial que a gente vai fazer uma vez por mês aqui pelo sistema PET até o Mundial chegar. Então, tem duas ainda questionamentos extremamente importantes. Uma da Paula. Cadê a Paula? Está ali. Depois o André, se quiser catar. Que a gente, eu comentei a diferença de pré-ringue e pré-pista. Pré-pista é o espaço antecipado, ou seja, é o espaço que a gente preenche na pré-pista, óbvio, antes de competir na pista. Então, o espaço que a gente tem de acampamento ali mais próximo de pista, para que a gente consiga entrar, trocar um cão de classe, etc., é a pré-pista. Então, pré-pista é o espaço mínimo ali de confronto imediato com os outros expositores, de competição e etc. Tá? Agora, o pré-ringue é o seguinte. Gente, imagina o grupo 2 no Mundial. Vão ter 40 cachorros, 50 cachorros, porque são raças diferentes, né? Imagina o juiz que tem uma missão de escolher entre os melhores do mundo, né? Ou seja, na campeonato mundial, todos os cães que ganharam suas raças já são campeões do mundo, independente de fêmea ou macho, lembra disso? Né? E eles, o juiz vai ter aquela missão dificílima de escolher, de repente, entre 50, 40 cachorros, os melhores do grupo. Então, existe a concepção, isso é no mundo todo assim, gente. Existe um pré-ringue, onde é atrás do palco principal, onde o juiz ele já começa um julgamento antecipado, mandando os cachorros ir e vir, etc. E quando ele entra no ringue principal, ele já tem ali uma ideia maior e uma rapidez maior para conseguir julgar, ou seja, ele já consegue ter um domínio maior sobre a qualidade daqueles cães, que ele já viu anteriormente no pré-ringue, para escolher seus cães. Então, supondo, tá, que a dinâmica seja o seguinte. Grupo 1, 2, 3, 4, 5, adulto. Tá? Uma ideia hipotética. O juiz ele vai julgar o grupo 1 no pré-ringue. E aí, quando abrir o palco principal, ele vai entrar e vai fazer um julgamento mais rápido dos cães que ele já olhou lá atrás. Enquanto esse juiz está julgando os cães do grupo 1 no ringue principal, o outro juiz está lá atrás julgando do grupo 2 no pré-ringue. Aí ele sai entre o 2, ou seja, tem toda essa dinâmica para se ganhar tempo. Então, o pré-ringue não tem nada a ver com pré-pista. Eu sei que falar assim, ainda mais, isso pode ser um tema para a próxima live, que vai ser mês que vem. E queria pedir a todos que participem da live no próximo dia 13, no podcast, pelo canal do YouTube do Sommelier Digital. Queria agradecer o Eduardo, do Sistema Pet. Gente, o Eduardo não ganha nada com isso diretamente. Ele é um entusiasta para uma sinofilia melhor, ele se organiza. Eu sou cliente do Sistema Pet. Para quem não tem, o Sistema Pet é o melhor sistema para gerenciamento de canil. Então, o Eduardo ele se presta a fazer um pool completo de assessoramento do cliente dele, ou seja, do criador do começo ao fim. Então, essa live ela faz parte diretamente dessa entrega do Eduardo Champes para todos nós. Gente, desculpa pela confusão. Hoje o dia foi longo. Amanhã eu já viajo para a exposição da CBKC. Da CBKC, eu só. Do BKC e da FESERJ.
no Vila Forte, onde vai ser entrega de ranking. Amanhã já organizo o acampamento da galera, então hoje o dia foi longo. Muito obrigado, obrigado Oscar, obrigado André, obrigado Eduardo. Tamo junto. Inscreva o seu campo mundial, não é para ir assistir. Eduardo, coisa ridícula, compre um cachorro agora e leve o cachorro inscrito. Beijo a você. Muito obrigado aí, o Sávio, ao Sávio, ao André e ao Oscar aí pelo tempo. Aí o Sávio hoje estava bem atarefado aí, então fez todo o esforço aí para cumprir ali o prometido lá de estarmos aqui para falar do Mundial. Porque às vezes a gente traz dúvidas, a gente traz dicas, a gente traz como é que a coisa está acontecendo. Então a ideia é trazer como é que está a sinofilia brasileira se preparando para o Mundial. Obviamente, buscamos algumas informações que a gente sabe que às vezes não estão no site do Mundial ainda, mas a gente já traz e já discute aqui para fazer um evento cada vez melhor. Não esqueça de assinar o canal, deixar o like no vídeo. Então, como o Sábio falou, quem está no Facebook, depois pula lá no YouTube. Quem está no YouTube, depois digita youtube.com/sinofiliadigital. Já se inscreve lá para não perder a live, o podcast. O Sábio fez um formato muito bacana, é mais complexo, é verdade, mas ficou muito bom. Ficou muito bom. Eu vi, ficou muito bom. Lembrando também que a live também vai ficar gravada aqui no YouTube, no Facebook, e daqui a pouquinho eu já subo ela aí no Spotify. Então basta procurar aí no Spotify, Deezer ou no seu player de música favorito por Sistema Pet. Tá? A gente está sempre aqui trabalhando para levar um conteúdo importante e relevante para todo sinófilo que deseja realmente agregarem um conteúdo bacana. Se desejarem também, sejam membros do canal, a partir de R$ 2,99 é bem baratinho. Você pode escolher outros planos. Se escolher outro plano, manda para a gente a foto que a gente divulga aqui. Então, um bom resto de semana para vocês. Um abraço e até semana que vem. André e Oscar, fiquem aí. Tchau, pessoal. Sabemos que os criadores têm muito pouco tempo para cuidar da divulgação de seu trabalho na internet. Mas tudo mudou com a chegada do Sistema Pet, uma solução completa de gestão e marketing para criadores de cães e gatos. A plataforma gera um site moderno, eficiente e inteligente, focado especialmente para a melhor visualização do trabalho de criadores. Contamos com várias formas de deixá-lo destacado no Google, facilitando que seja encontrado pelos clientes que desejam um criador sério. Acesse o sistemapet.com e